Olá, esse é mais um final de semana de atualização em ecocardiograma 3D aqui no Hospital Rio Grande, com toda a equipe dos ecocardiografistas do INCOR Natal. Esse novo curso é voltado para os procedimentos em laboratório de hemodinâmica, onde iremos guiar os procedimentos para o tratamento das cardiopatias complexas, evitando as cirurgias abertas, diminuindo o tempo de internação, aumentando a recuperação com altas taxas de sucesso.